Oi, meus amores, tudo bom? Gente, tô fazendo essa introdução aqui porque eu ainda não tinha gravado e eu quero muito, muito compartilhar com vocês esse momento único que foi o meu primeiro banho no chuveiro com a Maria Eduarda. Foi assim, um momento muito mágico. Algumas partes eu vou fazer narrada para vocês entenderem mais ou menos como que eu fiz, como que foi todo o processo. A única coisa que eu posso dizer para vocês é que foi um momento muito gostoso, meu e dela. E esse banho foi muito maravilhoso, relaxou tanto eu quanto ela. Ela dormiu bastante depois desse banho. Mas enfim, se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreva, deixe o seu like para ajudar na divulgação do vídeo e ative o sininho de notificações para ficarem por dentro dos próximos vídeos. E chega de enrolação e agora bora lá pro vídeo. Bom, gente, antes de tudo, me siga lá no Instagram, que eu esqueci de falar pra vocês, @tamirisalvari, tá bom? E depois de ter me seguido lá, vou explicar como que eu fiz esse banho. Primeiro de tudo, eu coloco um tapetezinho no chão pra eu poder ficar em cima, pra evitar que eu escorregue e caia com a bebê. E primeiro eu vou molhando o corpo dela, pra ela poder, entender mais ou menos o que tá acontecendo. Porque ela estranha um pouquinho, né, no início. E depois de molhar o corpinho dela, eu vou agachando bem devagarzinho e vou sentar no chão com ela, porque eu acho melhor para mim. Depois de ter sentado no chão, eu vou molhando aos poucos ela também. Vou deixando a água cair no corpo dela, não deixo cair no rosto nem nada. E no rosto, na cabecinha, eu mesmo vou pegando a água com a mão e vou molhando ela. A Maria Eduarda, ela gosta muito de ficar olhando a água cair do chuveiro. Ela simplesmente fica olhando pro chuveiro e acha legal a água caindo. Mas enfim, para lavar o corpo dela, você tem que fazer por partes, porque não escorrega o corpo. Mas se você ensaboar, ele começa a ficar escorregando. Então, para não deixar a bebê cair nem nada, você começa lavando as mãozinhas, depois lava o rostinho. Enxágua, lava os pezinhos e por aí vai. Vai lavando por partes para não correr nenhum risco do bebê cair e para você ter também mais segurança. Esse banho no chuveiro é um momento muito meu e da Maria Eduarda. Eu aproveito também e dou peito para ela e confesso que é uma das experiências mais incríveis que eu já vivi junto com ela. Nesse momento em que eu dou o peito, eu vou admirando ela, vou olhando para ela, observando os traços dela e começo a ver o quão maravilhoso é esse momento de ser mãe, a maternidade é, sabe? Esse momento me traz muita leveza e eu confesso que eu finalizei esse banho e eu estava completamente apaixonada por esse momento de ser mãe. Sabe, foi um momento muito, muito, muito único para mim. Eu fiquei o dia inteiro boba, sabe? Porque é muito um momento meu e da Maria Eduarda, e esse momento ninguém pode tirar de mim dela. É um momento onde a gente se conecta como mãe e filha. É um momento onde a gente aumenta mais esse laço, sabe? Ah, é só vivendo mesmo para saber, gente. É muito, muito, muito incrível. Nesse momento em que a Maria Eduarda tá em pezinha comigo, eu não deixo em nenhum momento a água cair direto na cabeça dela. Eu ainda não tenho segurança, eu tenho um certo medo de deixar a água cair, mas eu sempre tô colocando também a mão no ouvidinho dela para poder proteger, porque mesmo não caindo água direto da cabeça, sempre no corpo dela, eu ainda tenho um certo receio de da água cair. Então eu sempre vou tampando o ouvidinho dela. Na hora da troca, eu sempre venho e limpo novamente as partes íntimas dela com um algodãozinho e um soro fisiológico, até mesmo um cotonetezinho. Sempre de frente para trás, porque mesmo que a gente lave, ainda sobra ainda um pouquinho, um resquício de sujeirinha, ainda mais porque ela é gordinha, então sempre sobra.
Aí, depois de ter limpado o bumbumzinho dela, eu venho, pego um óleo ou até mesmo um cremezinho e faço uma massagem na barriguinha dela para eliminar todos os gases, para ajudar ela a fazer cocô. E é muito bom. Depois de ter feito todo esse processo, eu venho e passo a pomada, coloco a fralda nela e vou fazendo todo esse processo para trocar ela. Ah, lembrei de um detalhe. Como eu tô usando sabonete em barra, a pele dela tende a ficar um pouquinho ressecada. Então eu passo o cremezinho também no rostinho dela e no pescocinho dela. Depois de ter colocado a fralda tudo bonitinho, eu venho e coloco maisena no pescoço dela porque ela sua bastante para não amassar nem nada. Eu passo maisena ao invés de colocar talco. Depois de ter feito isso, eu vou limpo o narizinho dela com um aspirador nasal, passo o cotonete em volta para tirar realmente toda a sujeirinha, dou a vitamina para ela. Penteio o cabelo dela e por fim coloco a roupinha nela. Eu faço todo esse processo antes de colocar a roupa, porque depois que eu coloco a roupa, ela começa a chorar pedindo peito. Então não dá pra eu fazer, colocar a roupinha nela e depois fazer todo esse processo, tá bom? Segundo rodado, o cara nem caiu, tá? Segundo rodado, não tem como conferir. Você vê que.